um calor. Tá um frio estranho, né? Ou tá um calor meio frio? É, frio meio calor. Ou acho que é um calor meio frio. Também. Menos do que a metade de frio. O quê? Menos do que a metade de frio e mais do que a metade de calor. Cálculo que é esse? Não sabia, amor. É o cálculo das quilômetros. A gente vai no mercado comprar. Cuidado, a gente tá andando de o lanche para as crianças irem no cinema hoje com o amigo deles. Vão dormir a primeira vez na casa do amigo. De outra pessoa, quis dizer mesmo. É, na casa de um amigo, né, filha? Que de outra pessoa. Você não vai dormir na casa nunca de outra pessoa. Porque o Matheus é outra pessoa. Tá, mas é teu amigo, não é? Se fosse uma pessoa sem ser teu amigo, você não dormiria lá. Então, é a primeira vez que vão dormir na casa de um amigo. Na casa da avó, vocês já dormiram. Então, na casa de um amigo. Uma avó, né? Nicolas, cuidado. Tem que olhar agora, ver se tá gravando, sabe? Nossa, eu não curto gravar vlog com essa câmera. Uma câmera enorme, tipo semi-profissional, sabe? E só que vlog não é, meu. Vlog mil vezes celular e tudo, sabe? Só que meu celular não tá dando, enfim. Por enquanto tem que ser com essa câmera. Eu tinha, nossa, falado um monte agora há pouco. Tipo, achando que tava gravando. Agora tá gravando, porque eu tô vendo um negócio. Não, vou te contar. O que eu ia falar, na verdade, que eu já falei, só que agora eu vou falar de novo, né? Porque não gravou nada. É que a minha hortinha aqui de casa tá a coisa mais fofa do mundo. Gente, eu tô tão feliz com a minha hortinha. Eu não sabia que eu gostava dessas coisas. Ah, outra coisa, eu hoje acordei com vontade de brincão, então por isso que eu pus esse brincão aqui. Então, aí o que eu ia falar é que, meu, eu tô muito feliz com a minha horta. Eu tenho uma horta aqui atrás de casa, assim, tem um espaço. E eu tô extremamente feliz. O meu pé de manjericão tava com uns bichinhos no caule, sabe? E quase morreu o meu pé inteiro de manjericão. E ele é lindo, ele é super grande, sabe? Quase morreu inteiro por causa desses bichinhos. Era tipo um carrapatinho marrom que ficava no caule. Aí eu passei isso aqui, ó, gente. Óleo de Nen se chama. Ele é completamente natural. Ele não tem, tipo, nenhum tipo de contraindicação, assim. Você pode colocar em ervas que você usa na comida tranquilamente. Ele é completamente natural. E ele tira qualquer tipo de bichinho das plantas. Qualquer tipo. Tipo, ele tirou esses acarinhos, é tipo funguinho, sabe? Ele tira tudo, qualquer coisa. Ele vem num potinho pequenininho, aí você dissolve ele na água. Um pote desse tamanho dá uns 4, mais ou menos. Você põe, ó, num negócio de spray cheio d'água. Eu encho d'água aqui, enchi até aqui em cima. Aí eu pus, tipo, 1/4 desse olhinho, assim. Aí você chacoalha, né? E daí é só borrifar. E, gente, não matou, meu, sabe? Nossa, ele reviveu, assim, o meu... Deixa eu mostrar pra vocês. Ó, esse aqui é o meu pé de manjericão. Esses bichinhos que eu falei, eles estavam tudo aqui. Gente, não liga aqui, porque aqui tem uma maçã, aí tem casca de abóbora ali, porque eu coloco como adubo, sabe? Tipo, é coisa só de legumes e frutas que eu coloco aqui como adubo. Aí lá na frente tem uns pedacinhos de morango também, que eu limpei uns morangos e pus pra congelar. Aí o restante eu boto aqui como adubo. Mas enfim, esses acarinhos, eles ficavam aqui no caule, assim, e parecia um carrapatinho marrom. E sério, tava secando, secando, secando meu manjericão, tava bem feio. Aí eu passei esse óleo de Nen, nossa, ele reviveu de um jeito tão bacana. Tipo, ainda não tá perfeito, porque ele tinha verde até aqui embaixo, ele tinha as folhinhas, sabe? Só que ele tá melhorando, ó. Ele começou a melhorar bastante, ó. Aqui atrás já tem um galho inteiro aqui atrás, tão lindo que não tinha, ó. Tudo de manjericão, tá vendo, gente? Ó, já tá florescendo de novo. Ele tinha parado de florescer. Ele tinha ficado tudo seco, sabe? E tava secando bastante. Então eu revivi meu manjericão e tá lindo agora. Esse aqui é meu hortelã. Gente, olha esse hortelã, que lindo.
Deixa eu tirar esse. Olha que lindo que ele tá. E ele tá enorme. Olha o tamanho dessa folha. É sério, essa folha de hortelã, vocês teriam uma ideia, ó, é 4 dedos de folha de hortelã. Tá vendo? E é sério, só de pegar... Ai, a minha unha tá toda quebrada. Só de pegar nela, gente... Ai, já sente o cheiro de hortelã tão gostoso, gente. É sério, e aqui perto onde eu tô já dá pra sentir o cheiro de chiclete, sabe? Parece chiclete. Ai, é muito bom esse hortelã. É sério, pra bater com fruta, a gente pega uma folhinha e a gente bate e faz suco com hortelã. Gente, é uma delícia. Esse aqui era o meu pezinho de alecrim. Você vê que ele não pegou muito bem, tipo, ficou um pezinho só e é meio feio, ó. Aí eu quis comprar outro alecrim e pôr aqui do lado. Porque o que eu quero é que meu alecrim cresça e vire tipo aquelas árvores, sabe, de alecrim. Então eu comprei esse aqui, vamos ver se vai vingar dessa vez. Alecrim é meio chato pra vingar, né? E eu gosto tanto, fica uma delícia o alecrim no peixe. Aqui tem esse espaço que eu não plantei nada. Essa aqui é da planta ali de trás, que é essa rasteirinha, que é uma graça. Não sei o nome dessa planta, não é comestível, mas é uma graça. Parece aquelas plantas de sapinho, sabe? Que o sapinho fica pulando de folhinha em folhinha. É muito linda. E aí ela vem, ó, ela foi crescendo, crescendo, crescendo e veio uns pedaços pra cá, ó, dela. Tá vendo? Aqui é ela. Mas aqui não tá plantado nada, ó. Aqui eu tirei o que tava plantado, tava esse galho aqui. Eu tirei porque tava estranho. Daí aqui eu quero ver se eu planto uma coisa grande, assim. Porque eu quero que fique mais ou menos do mesmo tamanho do... Porque aqui já tá baixinho, então eu quero que fique mais ou menos do mesmo tamanho do manjericão. Talvez eu plante manjericão roxo aqui. Eu tô doida pra comprar manjericão roxo. E daí ele fique grande. Aí aqui tem tapete de Oxalá, que eu acho lindo. Não é de comer, mas é muito lindo. Olha, e parece um tapete as folhas mesmo. Eu acho muito foda. Aqui tinha umas folhas amarelas também, de fungo, sabe? De um monte de coisa. Eu passei aquele óleo de neem. Gente, limpou tudo. Tá verdinho, tá a coisa mais linda. Ó, aqui também tinha várias folhas comidas, amareladas, sabe? Bem feias. Também passei. Eu passei óleo de neem em tudo. E todos esses fungos, assim, que tem, diferente, tudo acabou. Tipo, nossa, as folhas... Eu podei, né? Tirei as folhas que estavam feias... E não deu mais nada, ó, ficou tudo verdinho. Tá vendo? Então aquele óleo de neem é uma maravilha. Esse aqui eu não sei o que é, mas dá uma flor tão bonita. E esse aqui é o meu orégano. Olha que lindo que tá o orégano, gente. O orégano pegou super bem, ó. Ele era bem menorzinho, ele era metade disso aí. Olha, ele pegou super bem, já cresceu, olha que bonitinho. Já deu um galinho mó grande. Gente, isso aqui... Pra pôr em pizza caseira, fica um cheiro tão gostoso. Não só pizza, né, gente? Eu coloco em tudo. Tipo, fica uma delícia. Olha que legal. E ele é rasteirinho. E olha, ele vai dando os galinhos. É muito bonitinho. Eu até converso com as minhas plantas. É verdade. Então, ali... Então eu quero ver se ali eu coloco o manjericão roxo. Pra ficar bonito, assim, grande, igual tá aqui. Aqui os meus filhos plantaram girassol. Tem que ver se vai pegar. Esse aqui a minha sogra me deu, não sei o que é. A minha sogra me deu esse vaso, achei bonita. Não sei o que é, mas achei bonita. Aqui é babosa. Aqui tem pimenta. Nesses dois vasos tem pimenta. Não sei se vai pegar, eu vou esperar um pouco. Se não pegar... Eu vou comprar pimenta mesmo, daí eu, sabe, a muda mesmo, a planta, daí eu planto aqui. Porque pimenta não pode plantar junto com outras plantas, né? Tem que plantar sozinho. Então talvez se não pegar as que eu plantei, eu plantei sementinha. Se não pegar, se eu ver que não saiu nada, eu planto inteira. Nesses dois vasos. E desse aqui eu não me lembro o que que é, só que esse aqui também é de comer. Põe em sopa, se eu não me engano, mas eu não me lembro o nome, gente. Manjerona, eu acho. Acho que é manjerona. Se eu não me engano, é manjerona. Enfim, gente, eu ainda tenho isso aqui pra pôr ainda. Tem que encher de plantinha aqui. Aí essas duas eu quero ver se cresce, se não cresceu, já ponho a planta ali inteira, que eu quero pimentinha. E daí, daí eu quero ver se eu faço outro. A gente vai fazer outro desse aqui, só que menor, e pôr pra lá. E eu quero uns coqueirinhos também. Enfim, eu quero encher essa área de verde.
É isso, gente. Eu agora vou juntar essa. Eu já tava juntando, na verdade, até que eu fui ver se tava gravando ou não. Vou juntar essa roupa da Elisa que secou. E daí eu tenho mais roupa pra estender. Hoje à noite as crianças foram convidadas pra um amiguinho deles aí dormir na casa deles. Só que de noite parece que eles ainda vão assistir um cinema. A gente vai se encontrar no cinema. Todo mundo se encontrar no cinema. Aí eu comprei até umas besteirinhas pra eles no cinema. Vão ver Peter Pan com esse amigo. Aí do cinema a mãe desse amigo vai levar eles pra casa e vão dormir lá. Eu só vou buscar daí os meus filhos amanhã. Os dois, né? O Nicolas e o Thomas. A Elisa fica. Óbvio. E a primeira vez que eles saem, assim, tipo, pra dormir na casa de amigo. Já vários amigos vieram dormir na nossa, mas ainda eles não foram dormir na casa de ninguém. A gente é meio chato, sabe? Mas agora é a primeira vez e esse casal de amigos é muito bacana, a gente gosta muito deles. Então vamos ver se eles se comportam. E por isso que a gente comprou, na verdade, salgadinho. A gente quando... Tipo, é uma vez por mês, assim, no máximo que acontece isso. E daí quando eles vão no cinema, a gente compra salgadinho, um doce e um refrigerante. Pra eles irem no cinema, sabe? Só assim também, pra eles terem comer essas besteirinhas, sabe? Porque a gente não gosta de dar muito essas coisas. Mas é isso, gente. Aí eu acho que de noite eu e o Paulo vamos sair. A mãe dele vai ficar aqui com a bebê. Não com a bebê, né? Porque a bebê vai estar dormindo. Mas ela vai ficar aqui durante a noite. E a gente acho que vai sair. Nico! Vem pegar a roupa da tua irmã e colocar no berço pra mãe, que a mãe vai estender a roupa. Então tá, gente, depois eu ligo pra vocês de novo. Ó o meu brincão verde. Então tá, depois eu ligo pra vocês e a gente conversa mais. Beijo, tchau. Oi. Nossa, mó ruim, olha. É simples, a mão amarela de baixo no carro. É. Acho que nem vai dar pra ver as crianças. Bem, eles estão aqui atrás e a gente tá levando eles no cinema lá que eu tinha comentado. A Elisa já dormiu. E eu fiquei na verdade de vlogar antes, mas daí a gente foi. O Paulo deu um cochilo com a bebê. Ah, então. E enfim, foi culpa do Paulo. E enfim, gente, a gente vai levar eles então para o cinema. Agora é 7h45, já tá noite pra caramba. E vamos ver cinema e daí vamos dormir na casa dos amigos. Né, filho? Vamos lá, tá passando a carinha dele. Então tá, gente, depois eu ligo pra vocês de novo. Tá escuro. Nossa, como é que pode? Ó, tá escuraço. Ó, dá pra ver você, mais ou menos. Gente, estamos assistindo a maratona, mega maratona, né? Do The Walking Dead. No, ai, obrigada, amor, a luz no fim do túnel. Mega maratona de The Walking Dead. No Fox. Na Fox, HD. Que o Paulo sempre fala, porque sempre que eu paro na Fox normal. Aí o Paulo fala, você tá na HD, né? Tipo, ele fala, eu vou tirar a HD, porque você nunca fica na HD. E a verdade é que eu esqueço, gente, nem lembro que existe HD. Enfim, deixamos as crianças lá. Deixamos as crianças lá assistindo Peter Pan com o amigo. Tá lá os pais dele, né? E o menininho, amigo deles. E daí deixamos os dois lá. E daí dali eles vão posar na casa do amigo. E é a primeira vez que eles posam fora, então a gente tá meio... Não, na verdade eu tô mais tranquilo agora. Tá tranquilo? Eu, na verdade, o meu medo é que eles desobedeçam. Porque eu confio muito na pessoa. O menininho já veio dormir aqui na nossa casa. Ele é um amor. É um dos melhores amiguinhos do Thomas. E é aquele tipo de amiguinho assim que eu quero que Thomas cresça e tenha amizade dele, sabe? E então ele já veio dormir aqui em casa. É um menininho ótimo. Na verdade eu tenho medo mais pra eles se comportarem, sabe? Mas enfim, todo mundo diz que eles se comportam super bem. É, todo mundo diz que eles se comportam bem quando estão... É, teve uma festa de aniversário que a gente levou eles e quando a gente foi buscar, nossa, todos os pais falando pra gente, não se comportam super bem e tal, né, amor? Tecendo milhões de elogios.
exemplar, é. Falou que era comportamento exemplar dos dois. Quero só ver. Aí, daí vão ficar lá, aí amanhã de manhã, acho que vou dar um tempo, deixar eles brincando lá um tempo, e daí perto do meio-dia a gente vai buscar. E provavelmente a gente vai fazer um churrasquinho amanhã. Quero ver se eu ligo também, talvez eu faça dois vlogs essa semana, ia ser interessante soltar dois vlogs pra vocês. E é isso, e agora a gente vai ver maratona de The Walking Dead. E vai comer batata frita. Ah, não, a gente vai... O que a gente vai... Você quer ver aonde tem, amor, o The Walking Dead e assistir? Ah, já às 5? Porque a temporada 5 só passa amanhã. Vamos, é. Porque, na verdade, a gente tá aqui com a temporada 4 assistindo agora, o episódio 3. Só que a gente parou na 5 já. E a gente queria ver a partir daí. Amanhã vai estar as crianças aí, às 13h15 da tarde, a gente vai estar fazendo o churrasco. E a gente não vai poder... É, a gente não vai poder assistir The Walking Dead com as crianças. Eu não gosto que eles assistam esse tipo de coisa. Ah, não, amor. The Walking Dead, não. O Nicolas assistiu um vídeo que tinha um fantasminha, não dormiu. Não dormiu de medo. Começar a liberar algumas coisas. Sei lá. Com calma, hein? Com calma. Ele faz parte de uma família de macumbeiro. Se ele não se acostumar com espírito. Com fantasma, né? Se ele não se acostumar com espírito, com presença diferente, com escutar, porque ele é médium. É, enfim. Só não se manifestou ainda, mas ele é médium. A família de macumbeiro com criança com medo de fantasma é complicado. Daí é foda, né? Não é macumbeiro, amor, é espírita. Fala ah, macumbeiro, cara. Eu não decidi ainda, porque eu tenho que decidir as coisas que eu tenho que decidir. Eu tenho que ver se eu continuo na Umbanda ou vou pro Candomblé, mas é macumba do mesmo jeito. É, macumba é macumba, amor. Macumba é macumba e macumba é da boa. Candomblé é a mesma coisa. Não, mesmo. Eu ficava falando da hora. Então, ó, e a gente mesmo. Falando sobre macumba assistindo The Walking Dead. Eita, nós. Não e tenho eu... vergonha de dizer que eu sigo uma religião. Não, mas não tem mesmo. Eu já fiz vários vlogs falando isso. Sobre a Umbanda. Uma atriz africana ou propriamente africana. Não tem. E eu vou tomar cervejinha. Agora, Sasha. Agora. E o Paulo vai tomar Coca-Cola Zero dele. Porque hoje é o dia do Junk Day do Paulo. Aliás, eu tô devendo pra vocês, amor, a gente tá devendo um vídeo falando sobre o Junk Day. Acho que semana que vem eu abro esse vídeo, gente. Porque acho que essa semana eu vou soltar dois vlogs. Vou fazer um vlog hoje, que é sábado, que é esse vlog que eu fechei com vocês. E acho que amanhã eu quero ver se eu faço outro. Quebrar vários paradigmas e quem treina aí fica contando caloria. Mostrando o churrasco. Paulo disse que a gente vai falar sobre o Junk Day e que a gente vai quebrar vários paradigmas de quem fica contando caloria, que não tem nada a ver. Contar caloria com emagrecer, com essas coisas. Mas no vídeo do Junk Day vai ser bem bacana. Já solta o spoiler e fala, você que fica contando só a caloria, você está errado. Já vou soltar, eu posso pedir para soltar o spoiler. Que a pessoa que fica contando caloria achando que vai emagrecer está errado. Não vai. Você está errado, você que conta só a caloria, vou te dizer, você está fazendo isso errado. Você que treina sem fazer dieta, certo? Você também está fazendo isso errado. É verdade, gente. Você que treina que nem frouxo. Por causa de metabolismo. Tem a ver com metabolismo, um monte de coisa que a gente vai falar tudo nesse vídeo. Tem a ver com treino, com metabolismo, com intensidade, com carga, com disposição, com suplementação, com macroalimentação. Né, normal, dia a dia. Tem a ver com tudo. Então tá. Então, e a batata frita, amor? Vai sair? Tá, não, tá, vai sair a segunda leva agora. Lá. Calma que já vem. Então vamos comer batata frita com ketchup, pimenta, maionese. E eu vou tomar uma cervejex. E o Paulo vai tomar a coquinha. E é isso, gente. Essa menina é bonita. Ela é linda, né? Eu acho ela mó linda, essa... Ele não tá... Ah, ele tá doente, né? Tá. Ele fica doente, é verdade. Pô, esse Daryl é bacana. Ele é feio pra caralho, mas ele tem estilo.
Ele é estiloso, é. Ele é feio. Ele tem até tetinha, ó. É verdade. Ele tem até tetinha. Que horror, amor. Ele não é feio pra caralho, mas ele não é gatinho, entendeu? Não, ele é fora do padrão Ken da Barbie. Que é como tem que ser, tipo... Vou ficar meio estranho. Mas eu ia falar, ele tem cara de sujo, mas todo mundo do Walking Dead tem cara de sujo. Ele tem cara de sujo. Não, meu, o Daryl é bacana. Você viu que cancelaram o Silent Hills do PlayStation 4, que ia ser ele o principal? Sério? Só soltaram o vídeo de entrada. Por quê? Ah, sei lá, porque são os filhos da puta. Seremos só você e eu, como nos velhos tempos? Dele tá... Mas o Silent Hill do jogo, você tá falando? O jogo. Ele era o personagem principal. Do Silent Hill? É. Se chamava Silent Hill. Eu acho que você me mostrou. Pô, ele é mó bacana, né? Pô, tô me coçando, vou pegar aquela fora. Não vai, para de pirar. Já peguei catapora. Capaz, você já pegou, você não pega de novo. Eu peguei agora. Pare! Amor, tem sal no sofá. Quê? Por que tem sal no sofá? Deve ter vindo na minha mão. Ó, tem sal no sofá, gente. Então tá, gente, é isso. Hoje à noite vai ser o alto. Não dá pra sentar pelado aqui, não perde. Hoje à noite vai ser selvagem, com batata frita e The Walking Dead. Se eu passar mal amanhã de manhã, com toda essa gordura. Com batata frita e The Walking Dead e cerveja, vai ser foda. Gente, quero ver se eu faço vlog amanhã, hein? Vou tentar. Vamos fazer vamos. Vlog do churrasco. Do churrasco. Não, o churrasco, na verdade, é uma extensão do Junk Day, é que a gente nunca fez, e eu tô abrindo uma exceção do segundo dia. É, a gente dia. Nunca fez churrasco. Mas é que... Gente, eu tava falando com o Paulo, até sushi a gente já fez, né, amor? Mas depois eu vou explicar pra que as pessoas até não achem japonesa. Estranho, tipo, pô, o cara tá fazendo Junk Day no sábado à noite, aí... No domingo ele também tá fazendo. Faz churrasco, é. Tipo, não, é que eu não faço meu Junk Day de uma vez só, porque eu não aguento com tanta carga de carboidrato e gordura. Eu passo muito mal. Tipo, ele passa o fim de semana eu como, tipo, alguma diferente. Coisa que me dá vontade no fim de semana. Então não é, tipo, um dia só quando Junk, senão ele não sai do banheiro. Não, senão eu passo mal mesmo. Tipo, não rola. E, tipo, Junk Day é batata frita com sal do Himalaia. Batata frita tipo, com sal do Himalaia. Não é com sal, é com óleo não transgênico. É, nem é tão Junk, assim. É. São só coisas que... E não é todo fim de semana também esse tipo de coisa. É verdade. Tem vezes que o Junk Day é aquele hambúrguer que eu faço. Feito no óleo de coco pras crianças, lembra? Ô, oh, esse velhinho morre, eu não gosto que esse velhinho morreu. Ó, oh, esse velhinho, oh, eu gosto pra caramba dele. Não posso deixar você pra pô, aquele filho da mãe, aquele cara demorou pra morrer. Não posso impedir. Hein? Aquele velho, aquele cara que mata esse velhinho. O governador. Pô, queria que o governador tivesse morrido muito antes. Se o governador tivesse morrido quando eu queria que ele tivesse morrido, ele não teria como matar o velhinho. Mas daí não teria tanta graça o seriado. Meu, eu não achei graça o velhinho mas marido. Não é pra ter só graça, é pra ser triste junto. Nossa, é um mas drama. Mata os outros, amor. O velhinho não. Mas é um drama, o que que você quer? Eu juro. Então tá, gente. É isso. Beijo e vou ver se amanhã eu ligo vocês. Tchau. Até o próximo vídeo.